Fala pessoal, Fábio Cia da Amarok. Pessoal, olha só, tô com a outra Amarok V6 aqui, ó. Tá fazendo... Essa aqui vai fazer a substituição da bomba de alta. Vamos botar uma CP3, vamos tirar essa caminhonete. Já foi feito bomba IB com uns 25 mil quilômetros atrás. Aí a gente conversou com o cliente e deu opção pra ele, pra evitar, né, a quebra. A gente tirou o filtro, ela não tinha limalha. E essa caminhoneta chegou com outro detalhe. Tá o Rafinha aqui, ó, fazendo o serviço. O Rafa é nosso gerente, cuidou da parte de diagnóstico nosso aqui. Rafa, o que ela tinha? Tinha uma vibração na... Ela tinha uma vibração. Quando ligava a caminhonete, ela fazia uma vibração, e quando desligava também, um barulho bem forte, assim, bem alto, bem nítido. E a gente procurou aqui e achamos, ela tava com a roda livre do alternador trancada, tá? Ela é uma das primeiras que a gente pega com esse defeito. A 4 cilindros tem bastante, ela não danificou a correia, mas a roda livre trancada, e ela fazia um barulho muito feio na partida. Então, pessoal, fica a dica aí, ó. Barulho na partida, vibração, roda livre, sempre dá uma olhada na roda livre da caminhonete. Porque assim, ó, não é comum nessas V6 dar problema na roda livre, tá? A gente não tinha pegado ainda esse problema. Então agora a gente já vai fazer a substituição, vai botar um original. Vamos procurar uma original, tá? Porque a gente procurou e ela só vem junto com o alternador completo, tá? E custa míseros 15 mil reais. Então a gente tá procurando uma opção, vamos ver se achamos uma opção que funcione para poder substituir, tá? E aqui vai ser feita a troca da bomba de alta, trocada a polia, correia, tensor, já aproveitar a revisão e mandar embora, tá, pessoal? Fica a dica aí então.